Fala galera, aqui é o Universo Israel e hoje eu tô aqui para um vídeo de Chicken Gun. Enfim, vamos jogar aqui, ó, duelos. Vamos nessa, gente. Espera carregar. Carregou, gente. Nossa, peraí. Pronto. Foi por baixo. Deixa eu ver aqui. Não tem ninguém. Tá pega. Começou a guerra mundial. Ali, ó. Olha, o que é isso? Fazer emote. Oxe, não tem como. Ah, ganhamos. Vamos. Pronto. Vamos por baixo todo mundo, gente. Ah, e ele vai por lá, né? É só essa partida porque eu tô com 4% de bateria. Tá. Tá pega. Ali. Meu Deus! Meu Deus! Oxi! Aê, ganhamos! Vamos nessa. Tô com 30% de bateria, então vamos louco. Oxi! Aê, ganhamos! Enfim, gente, esse foi o vídeo. Tchau!